Vem, tá vendo? Vem, tá vendo? Morto! Morto! Opa, tirei. Eu tô ligado. Faz assim, ó. Bom, cuidado. Deve ter alguém deles aqui, não é possível. Da onde? Vai ter que pegar? Como que é? O negócio tá ali no meio. Caraca, velho! Corre lá! Meu primeiro morte. Valeu, mano. Aqui é trincheira. Olha a passagem ali. Quero que eu vou na frente, tá? Ali, ó. Ali, ó. Tô vendo ele daqui, não dá pra... Tem um cara na sua frente, Fê. Tem um cara aí. Segura aquele buraco ali, ó. Olha lá, passa um rio. Cuidado com a esquerda, hein, Fê?
Lá dentro do CQB? O negócio deve estar aí, ó. O negócio deve estar aí no chão. Faz assim, ó. Eu vou subir aqui por mais aberto. Vai lá pelo aquele canto. Se der, você acha o caminho, o negócio no caminho. Hã? Então. Tem que parar, né? É, lá não tava, não vi. Em cima daquelas coisas. Você viu, pô? Não tava. Hã? Ele deixou olhar pra cima. Tá no meio.